quebrado o pé do Jorge Wagner. Vamos ver. Bate direto pro gol, Jean! Tava calibradíssimo, defesaça do goleiro do Bahia. A mão dele, Flávio, limpou por dentro, rolou, Jorge Wagner pro Fábio, condição é bom! Autorizado, Jorge Wagner caminhou para a bola, pé esquerdo, gol! E bater pênalti, ele sabe, bola parada é com o Jorge Wagner. Vander resolveu bater cruzada emendada do Rogério, tira o Kleber, rebote, Jorge Wagner, ajeitou, limpou, pé direito, bolão no fundo, Nino Paraíba, lá vem, cruzamento, subiu Neto Baiano! Cheio de veneno aí, quer ver? Jorge Wagner, quem sabe na bola parada, levantou, desvia, tá impedido, Amaral, para de bola do Jorge Wagner, o Romário tava pedindo lá do outro lado, ele preferiu o Neto Baiano, toque de cabeça! Sacado agora do Fernandinho, recuperação do Euler, fechando meio com o Jorge Wagner, escapuliu o Rogério aqui pela esquerda, é pra ele, boa bola do Jorge Wagner! Pra amanhã, ficou pra amanhã. Ficou pro jogo do Bahia? Isso. Ó o Jorge Wagner de primeira, bola pro Vander. Aí o Jorge Wagner, perna esquerda, levantou para a área, vem o desvio. O Baiano tirou, ainda o Vander, domina, abre bem a jogada. Jorge Wagner fez o corte, limpou bem a jogada. Olha o Amaral. Agora vem a cobrança, Jorge Wagner levanta, bate, rebate, Luiz Gustavo. O maior número de pontos em toda a competição, joga a segunda em casa. E ali o Jorge Wagner, boa roubada de bola. Rainer, perdeu um pouquinho a passada da bola o Rainer. E algumas chapas se inscrevendo para as eleições que acontecem na semana que vem no Vitória, para ver quem é que vai ser o novo presidente do clube. Olha o Jorge Wagner, boa bola, passou dela. E aí o Jorge Wagner, o capitão do time do Negro. E aí a chegada e a roubada é boa do Marcelo Matos. Marcelo Matos tocando para o Jorge Wagner. Limpou, levou para o meio. Olha a bomba do travessão que está balançando até agora. Cristian Chaves na dividida. Deu o bote, tirou a bola dele o Júlio César. Na frente de calcanhar. Que jogada excepcional. Para tudo. Para tudo. Para tudo, hein? Que isso. Deixou sem pai e sem mãe ali o Navarrete. Chegando o Faravelli. Esse é o Cristian Chaves. Balançou o corpo, mas parou na marcação do Marcelo Matos. Jorge Wagner tentou o lançamento. Olha o goleirão saindo. Será que o Mano sai? Cruzamento para a entrada da área. Jorge Wagner. Olha só, pelo chute. Gol! Na pressão, mas... Boa saída com o Jorge Wagner. Foi inteligente o goleiro. O Botafogo chega bem. Bombou o Jorge Wagner de fora. Torrico pegou e solta. Ferreira, rede. El Tanque Ferreira tem 1,91m. Tá lá no meio. Olha a bola chegando. Quase gol olímpico. Quase que o Jorge Wagner mete um gol olímpico. Pode aí marcar de novo na Libertadores. El Tanque. Também o Bolívar. Jorge Wagner bateu. Dória de Gioli. O toque de cabeça é gol. Ferreira mais atrás, Jorge Wagner pode bater de novo, arriscou de perna esquerda, segurou, largou no Ferreira. Um chutaço do Jorge Wagner, você vai rever aí nesta imagem por trás. Goleirão com muita dificuldade, dobra espalma.
Cordeiro. Botafogo vai começando a espremer mais o Leão aqui para o seu campo. Aí o Jorge Wagner, cruzamento, buscando a cabeça do Ferreira. Lucas mandou para dentro da área, Jorge Wagner fechava, defesa afasta. Voltou, Marcelo Matos, não dominou, mas a bola sobrou, Jorge Wagner emenda para o gol. Porque a tabela atualizada do Campeonato Brasileiro coloca o Bahia em quarto lugar, no G4, onde todo mundo quer estar. Jorge Wagner pintou cruzamento para a área com perigo, matou no peito o Alisson, perna esquerda, chutou, ela bate. Os gols continuam saindo na rodada. Lucas, passou por ele o Danilo. Apareceu agora o Jorge Wagner. Ainda Danilo, eficiente ali o Jorge Wagner no desarme. I'm shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get money, don't be mad. Now stop. Hating is bad. One more shot for us. Another round. Please fill up my cup. Don't mess around. We just wanna see you shake it down. Now you home with me. Get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Get up, get down, put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Put your hands up to the sun. Get up, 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 get up. Put your hands up to the sun, to the sun. Put your hands up, put your hands up, put your hands up.
Shuffling.